show de bola. É show de bola. É, quando o escanteio já foi cobrado, essa bola foi para fora, sem perigo para o goleiro Luciano, que lentamente vai fazer a cobrança do tiro de meta. Sai Celcinho, entra Gerson Júnior, o Gercinho. Pelo futebol que o Celcinho jogou hoje, Marlon, o pessoal deve estar torcendo para o Apodi entrar em forma para dar aquele aumento na competitividade do elenco, né? É, o Celcinho, ele não é o mesmo Celcinho do ano passado, ainda falta muito para ser aquele Celcinho competitivo, mas não comprometeu. Agora, o problema é que o jogo pede velocidade pelos corredores, mas ali no corredor do Celcinho jogou um jogador que o Bruno, quando trouxe as informações de Salgueiro, alertou, jogador que vem bem no momento ofensivo, e o William não fez nada nesse jogo. A saída, ele faz com que o CSA tenha mais volume nos corredores, mas oferece um perigo com a entrada ali, jogar o Regis para cima do jogador, o William Sete. Vamos esperar, mas a substituição é aquilo que o CSA precisa no momento para sair o seu primeiro gol. Um abraço pro companheiro jornalista Ronaldo Lima, que disse que o Markley é o Shaolin do Sertão, né? Com essa cabeleira vasta, o camisa 16 da equipe do Salgueiro que tá em campo, foi a primeira, Sérgio China. O azulão desce, vem no campo de defesa, vem com o Luciano Castan, solta essa bola para Dauan, solta essa bola ainda na defesa para Gerson, de novo a Dauan, vai chegando próximo do círculo central, preferiu a bola enfiada do lado direito em velocidade pro Gercinho, para cima dele a marcação, bola para fora, lateral para o CSA. Gercinho agora quase é encoberto na totalidade, né? Comparação do Gercinho, que é pequenininho, com o zagueiro que é grande. Olha o CSA na chegada, olha o Fabiano, bola tá viva, ela fica viva ainda por ali, mas não consegue chegar. Agora tentou se jogar o jogador da equipe do Salgueiro, camisa 5, o Bruno Senna, não foi nada. Lateral para o CSA, lado direito, campo de ataque, quem vai para cobrança é Regis, rapidinho ele soltou para Gercinho, de novo a Regis do lado direito, levou para perna canhota, faz o levantamento, olha o Patrick pro gol! O Patrick Fabiano é do azulão, é do CSA! Quando eram jogados 18 minutos do segundo tempo, jogada pelo lado direito, cruzamento feito, Patrick, agora sim, agora ele pro gol, pro fundo do gol, é o azulão que sai na frente, para o delírio da galera, Patrick Fabiano, artilheiro das Arábias, agora, ô Luciano, essa não deu, agora o placar tá lá, tem um Patrick Fabiano. O Salgueiro não tem nada, o detalhe do gol, Bruno Protásio, o que só você viu. Agora sim, o cabeceio firme no meio da grande área e com direção, o Patrick, que já tinha perdido uma grande oportunidade nesse segundo tempo, se redimiu. Agora conseguiu receber esse cruzamento bonito do Regis pelo lado direito, com a perna esquerda, cruzamento no capricho, e aí o vacilo da zaga do Salgueiro, que sabe muito bem que o artilheiro do CSA é ele, é o Patrick Fabiano, que veio lá do Oriente Médio e mantém uma regularidade fantástica. Sozinho ele subiu na pequena área, testou para baixo, sem nenhuma chance para o goleiro Luciano, ela morre no fundo da rede. É o quarto gol dele na Copa do Nordeste, artilheiro isolado do CSA, Patrick Fabiano. Coloca o azulão na frente. É o azulão.